que eu consigo fazer alguma coisa de profit agora? Manos, vamos tentar um lucrinho aqui. Até 1.5. 100 dólares até 1.5. Vamos lá. Aí, lucrei 50 dólares. Eu pego esse lucro aqui e jogo no 2. Pra tentar fazer 150 virar 300. E o 5, velho. 200 dólares no 3. Foda-se. Caralho, se der bom agora, a gente recupera tudo. E lucra. Maravilha, 300 virou 447. Tá lá, papito! Chama! 50 dólares virou 250. É isso, porra! Vamos! Cê é louco, papito! 100 dólares virou 500, porra! Quem quiser depositar aqui no cs.fail, utiliza o secret code Saulo e o referral code Saulo também, que você ganha 40% de bônus no seu depósito. Aqui eu perdi, deu 5. Double 5, é possível? Um double 5? Seria do caralho. Puta que pariu, irmão! É double 5, porra! Ah, esquece, irmão! Aqui eu já tenho uma Butterfly Lore. E aqui dá pra nós brincar. Eu já tô no lucro de 300 dólares. É, 250 no 3. Ele no meio de 2-3. Foda que eu nunca tô contente com lucro, né? Eu sempre quero mais. Apostei e saí correndo, irmão. Ai, meu Deus do céu! Vem um 5x. Se eu tivesse apostado 800 dólares no 5, eu teria feito 4 mil dólares. Por essa vocês não esperavam! Por essa vocês não esperavam, porra! É a volta por cima! É a volta por cima, mami! Nós estamos com 2007. Caralho, acabou de dar um 57x aqui no Crash. Mano, a gente consegue pegar uma medusa e ainda uma Butterfly Freehand de presente, tá? Mas é isso. Lucramos. Lucramos bem uma medusa e uma Freehand quando ninguém esperava por esse lucro.